por violento incêndio quando se encontrava quase pronto, o Teatro Castro Alves, segundo promessa dos governantes estaduais, voltaria ao seu esplendor, sendo totalmente reconstruído. Foi um árduo trabalho que contou com o apoio integral de todas as forças vivas da terra baiana. Nas cinzas ainda quentes, teve início a batalha pela edificação da magnífica Casa de Espetáculos Artísticos, que honra não só a Bahia, mas todo o Brasil. A sua grandiosidade é algo que chama atenção e entusiasma a todos os brasileiros. A arte teatral, tão mal difundida, encontra nessa casa motivos que vêm torná-la mais agradável e mais convidativa. Os governos se sucederam e nenhum deles faltou ao compromisso assumido de restabelecer o Castro Alves. Suas instalações internas atestam que tudo foi feito para que o Teatro Castro Alves nada ficasse a dever aos seus congêneres de todo o mundo. Planificado, estudado e executado, obedecendo a um traçado mais do que objetivo e prático, tudo foi previsto para oferecer conforto, distinção e segurança a centenas de espectadores. Ar-condicionado perfeito, serviço de segurança contra incêndios e outros recursos da moderna técnica teatral foram introduzidos no Teatro Castro Alves. O foyer, bem como a plateia, foram estudados para oferecer conforto e bem-estar aos amantes da arte teatral. De qualquer parte onde se coloque, o espectador terá uma visão magnífica e ótima audição devido à excelente acústica do teatro. As poltronas foram desenhadas e executadas por técnicos muito competentes. O teatro conta com um magnífico palco móvel que torna seus espetáculos mais agradáveis e variados. O governo Lomanto Júnior, dando prioridade às obras do Teatro Castro Alves, veio de encontro às mais justas aspirações populares, pois toda a Bahia sentiu duramente o golpe despechado pelo destino quando da destruição do teatro. O palco, propriamente dito, é um dos melhores do mundo. O teatro possui várias cabines de comando elétrico com comunicações internas que permitem entrar em atividade em questão de segundos. Todo o seu pessoal é altamente categorizado, estando familiarizado com suas instalações técnicas que são atualizadas. As obras foram executadas pela construtora Norberto Odebrecht. Todo o teatro está servido por bem organizado serviço de força e luz. Noite de sua inauguração. Os convidados estão chegando e são recepcionados pelo secretário de Educação, professor Alaor Coutinho, pelo chefe da Casa Civil do Governo, jornalista Cruz Rios. Entre os convidados se encontram as mais altas autoridades federais, estaduais e municipais, assim como elementos de destaque da vida social e artística da Bahia. Foi uma autêntica noite de arte, onde a elegância da mulher brasileira aliou-se aos mais altos expoentes da intelectualidade nacional para comemorar festivamente a volta do Teatro Castro Alves ao cenário mundial. Teatro Castro Alves vem colocar a Bahia novamente em seu merecido lugar no nível de arte do qual sempre desfrutou e viveu. Especialmente convidado para o ato inaugurante Marechal Castelo Branco, em companhia de sua filha Dona Antonieta Castelo Branco Diniz, do General Ernesto Geisel, então chefe da Casa Militar da Presidência da República, do governador Lomanto Júnior e Dona Ildete Lomanto, primeira-dama do Estado. Foi assim que se inaugurou o novo e moderno Teatro Castro Alves, a maior casa de espetáculos do Brasil. Música.